Então, é um desafio muito grande, né? A gente tem brigado por essa conferência há muitos anos. O pessoal dos trabalhadores da saúde mental, os usuários têm se empenhado muito para isso. E aí, na nossa nona conferência estadual de saúde, né? A gente teve a oportunidade de acolher essas propostas dos municípios, que era justamente a realização dessa conferência, tanto estadual, municipais e a nacional, de saúde mental. E aí a gente conseguiu, a partir da proposta aqui do Mato Grosso, levar essa proposta para Brasília, conseguimos aprová-la e hoje, né, está contemplando e trabalhando para que essas conferências aconteçam, né? E é muito importante esse momento e cuidar da saúde mental, ainda mais nesse momento que nós estamos passando, né, Leonardo? Eu acho que esse momento de pós-Covid, que a gente já pode, inclusive, já começar a trabalhar esse tema de pós-Covid, a saúde mental é algo fundamental. Justamente, né? A saúde mental, ela, acho que não só por conta da pandemia, mas também por causa dela, a saúde mental ela precisa ser olhada com um olhar mais atento, né? A gente tem pesquisas que identificam que a cada pessoa que veio a óbito por Covid, a gente tem o potencial de afetar outras 20 pessoas que potencialmente vão sofrer alguma coisa, algum sofrimento psíquico, né? Sofrer ou não sofrer. Então, é muita pessoa, né? Muita gente que pode ou não estar em sofrimento. E aí, esse olhar cuidadoso que a gente tem que ter é dos nossos profissionais, dos nossos gestores, ele tem que se refletir em política pública, né? Ele tem que se refletir em qualidade de trabalho, em garantia, né, de saúde mental para a nossa população, que é o que nos interessa, né? Agora, essa conferência foi realizada aqui no município de Alto Garças. Quais serão os próximos passos aí que o município deve tomar? Agora, o município realizado a conferência, né, feito suas propostas, tem seus delegados eleitos. Agora é o Conselho de Saúde, né, pegar esse relatório, todas essas propostas que os delegados aqui realizaram, propuseram, e tentar incluí-las dentro dos instrumentos de gestão do município, né, dentro do plano plurianual, dentro da lei de diretrizes orçamentárias, no orçamento, para que essas propostas não passem em branco, né, para que elas sejam executadas. E aí, isso em relação às propostas, né? Em relação aos delegados, os delegados eles vão estar participando da conferência estadual no dia 24, 25 e 26 de março de 2022 em Cuiabá. Então a gente está trabalhando aí duro, semanalmente, para que todos sejam muito bem acolhidos na capital e que a gente consiga ter uma belíssima conferência com aprovação de ótimas propostas. E qual que é a sua avaliação para essa primeira conferência que foi realizada hoje aqui no nosso município? Então, toda vez que eu vou no município e é a primeira conferência, eu fico muito orgulhoso, assim, e me enche de esperança também. Paulo Freire foi o cara que pegou a esperança e transformou em verbo. Então ele dizia sobre o esperançar, que é esse verbo da esperança que a gente tem que ter. Então, mesmo frente aí situações de crise, de dificuldade econômica, dificuldades sanitárias, a gente realizar essas conferências, poder ouvir a população, elaborar propostas que contemplem, né, as necessidades do povo, ele é justamente essa esperança, né? Esse esperançar que Paulo Freire falava. Então, realizar a primeira conferência é um fato histórico, é um fato que o município só tem a ganhar se conseguir, né, colocar essas propostas em prática e dar continuidade, né, aí aos processos da conferência.